Acá temos umas manzanas, pero que estão muito congeladas em cima da lenha para vossa fogueira, que vamos fazer o que hoje. And actually, I need to take some apples, but I don't know if it's good. They actually, oh my god, it's easy to get them. Oh god, but you see, the same apple that I ate in Monica's apple, I don't know. They're actually, esqueci como se fala até em português. Elas estão apertáveis, you know. Not actually hard. Não tá duro, ela tá mole. Tô. Nanka. Aoi. Aoi janai. AK. Não tem nenhuma Apple AK. No entanto, todas estão congeladas e uma está aberta. You know? É isso, guys. Hoje isso aqui vai virar lenha. Tá meio molhada, mas vai virar lenha. Colocaremos aqui. Comeremos pão. Pão não, marshmallows. And see my dad. Oh god. And is this what it is? Some apples. Olá, personas. Neste momento, ali, meninas, olhem para cá com essa vista aí. temos Nele. Hello. Heloísa. Personas, subimos. Acá estamos. Y esto. Acá, personas, tienes una tirolesa. Veremos cómo es todo esto. Las personas están con muy viento y acá estamos sozinhos, muy viento y observen. Montañas. É esto. Muy vento, muy lindo. É do Thiago, ele deixou pra eu filmar, gente, descendo. Mas tá tudo bem, tá tudo bem. Tá tudo bem. Então volta, tá tudo bem. Vai filmar? Calma aí. Tá.
claramente Brasil. Es claro, así como neve. Nieve. Não é neve, somente gelo. Muito gelo. Rapaziada, ó, eu tô aqui um pouquinho mais pra cá pra vocês verem. Ó, eu vou ir pra lá pra ver o que tem. Mas é isso. Meu pai falou que tava em cal com ele. Falou que era pra eu voltar, mas assim, na metade do caminho já estamos aqui, vamos ver, né? Terminar, vai se tem água. Eu chamo eles pra cá. Mas eu acho que não vai ter nada não. Mas é isso, rapaziada. Muito bueno, muito bueno. Muito bueno. É, pessoal, vim até aqui, de fato não tem nada, mesmo caminho, voltar. É isso, ó. Aqui é só gelo, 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 gelo. Eu não vi uma neve ainda, gente, uma neve. Acá estamos. Não, aqui não está desligado. Está perfeito. 7MG de Xanax. É isso. Personas veio na família em bondinho. Lotada, dei tchauzinho, todo mundo deu tchauzinho de volta. Hiper legal, gente. Me. Tem um bichinho ali que ele tá tentando comer. Pegou. Eita, gente. Eita. Eita. Ah, foi, se escondeu, foi ver a vida dele. Enfim, que isso, gente, que... Olha isso, gente.
E aí, padre? E aí? Habla comigo. Hablo? Fale aí. Fale aí. O que tá achando daqui? Muito bonito. Bonito? Mais bonito que bonito? Mais bonito que bonito. Quais estão sendo suas primeiras impressões desse local? Decepcionante. O que o torna decepcionante? Porque tem pouca neve. É a outra mão dela. Hey guys, look where we are on the Mirante, um dos pontos mais altos que podíamos ter. Alguma da estrutura estava lá abaixo. Neste momento estamos bem acá, bem em cima. Como pode ver, temos muito gelo, pero neve que é bom. Nada, quase que caiu. O pessoal da Argentina é muito patriota. Acá temos famoso bondinho onde estávamos há pouquíssimo tempo. Uma família vindo e outro bondinho indo. Estávamos lá em cima, onde giras, em uma rotação de 360 graus. E é isto. O máximo que podemos ter da máxima atitude. Look that, a nice ball. Show, a nice ball. Vou jogar lá. Incrível. Agora sim, estou em um ponto hiper alto. Rápido. Posso ir ali rapidinho? No, permitido. Rapidinho. Oh, sí. Perdón. Gracias. Pueden ver las fotos abajo del coche en la salida, Certo? donde tiene muchas fotos. Ahí. Ah, Lá, né? Sí. Somart. Isso daqui é arte. Isto é arte. De fato, tenho que parar para apreciar. Bro. Man. That shit, bro. That shit.
La Piedad. Muy bueno. Estava ali e agora está aí. Aqui, em cima de todos. Eu acho que já vai aparecer o cachorro. Observem. Só pode, Heloísa. Pode aparecer. Muito bueno. É, rapaziada. Estamos aqui em cima, pra aqui falando que eu não sou alto de encostar no teto. Vai tomando. Tirei um dia, deixa eu ver se daqui. Ele não ligava para chocolate comum. Os maias, eles 100 quilos, tinham um negócio da espiritualidade lá, por conta da religião deles, entendeu? Para uma ferida para os deuses e tal. Entendeu? Acho que foi isso que eu não peguei mesmo. Pode crer, pode crer. Nossa, tá muito bom então no espanhol, hein? Que eles usam o chocolate, tipo a casca do chocolate. Debaixo da língua, tipo um negócio desse. Aí, guys. First time. Mostra aí a palavra. Não pode. Vai. Não, Thiago. Por aqui. Borboleta. Não, você tem que tomar um gole. Bebeu? Já bebeu esse, né? Já bebi. Molhou a boca. Agora vai tomar esse. Tem que colocar na boca, um gole pelo menos.
Não, não, essa é a IPA. Mano, a IPA é a mais gostosa. IPA mais gostosa. Tem que tomar um gole. Não é só molhar o bico. Não, não valeu. Não valeu. Tem que descer um pedacinho assim, ó. Vai, enche a boca. Aí. Vai, próximo. E aí, é bom? Gostou? Tá engordando. Essa é melhor que essa. Oi? Essa é melhor que Era essa daqui. Calma aí. É a Amber. Suave, suave. Calma um pouco. Ó, tem que baixar meio dedinho aqui, ó, desse 250. Essa é a... Ah, essa cheira coisa ruim, pai. Não, uma delícia. Não baixou nada. Não. Essa daí é muito ruim. Essa é muito ruim. Meus pelinhos do pé até subiu. Juro pra você. Agora que vai virar os amigos, eu quero ver só o que eles vão falar. Guarda lá. Você vai desenhar. Não tem nada. De noche no es muy bacana. Já sei, Morro das Neves. Vamos lá, pessoal. Vou fazer o quê? Aqui, ó. Acendi. Muito legal. Muito legal. Tudo aceso. Divertido. Ó, era suposto de ficar. Calma aí. Vamos colocá-los acá. Pega. Desce um pouquinho. Acá. Pá. Beleza. Muy bueno.
Vamos, vamos. Vai começar. Bueno. Cá. Vira. Piso na casinha. Ah, não quis pegar. Não quis. Não quer pegar? Por quê? Calma aí, tá pegando sim. Tá pegando. Calma. Não queres pegar o fogo? Eu não sei como pega fogo. Oi? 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 Não pode fazer isso, Thiaguinho. Pode. Pode não. Porque então os animais. Ah. Assopra, Thiaguinho. Pega papel, coloca aqui na lata. Peraí, vamos ajudar o Thiaguito. Vamos lá pegar aquele lá que ajuda lá, aquele lá que pega. Olha.
Fica aqui, Elo. Fica ali, o Thiaguinho já veio. Merda, gente. Não tá indo. Não tá indo. Quando começou, ele deu um fogaréu e acabou. Se ela pegar mais umas madeiras. Tá, boa. Esse aqui é uma coisa. Aqui, né? Vixe, mas eu não escuto. Ó, tio. Essa lenha que pega mais rápido tá fininha. Tem que pegar uma revista no banheiro. Olha pra esse céu. Nossa, se apagar isso aqui, você vai ver todas as estrelas. Tá ali? Não, tá frio. Vou pegar mais. Isso aqui agora está assim. Pega uma revista lá. Tá. Apaga a luz. Nossa, que céu maravilhoso. Que céu maravilhoso. Eu nunca vi algo tão lindo na minha vida. Como pode? Olha. Que lindo.
essa luz laminar aqui. Como é que pode? É muito lindo. Muito lindo. Você não pode tampar a passagem do ar. Tem que circular ar, entendeu? Sim. Tem bastante calor, tá frio. Só tô colocando aos poucos, né? Esse papel também não tá tão muito. Melhor. Daí não vai ter. Ó. Será que tem tipo óleo lá dentro? Vou dar uma averiguada. Conseguiu? Trouxe papel e óleo. Vamos pra cá agora.
grande. Grande. Talvez lá dentro. Da onde você tá pegando? Essas eu peguei lá dentro. Você não pegar de lenha, né, Thiago, meu? Você não tá trazendo lenha, aí você vai queimar a lenha que a gente tá usando. Então, de lá, tipo, onde é lá? Mas eu pego lenha lá pra repor.
quebra. Não quebra também. Esses aqui não dá pra nada. Acho que agora até se jogar um. Põe esse daí de cima. Pode fazer desse jeito. Olha lá, fala para as meninas. Eita. Então, galera do vídeo, vou desligar agora e volto só mais tarde.